condição de uma cobertura completa para a saúde da mãe. Todos aí com questões de toda essa rede de cardiologia pediátrica que nós apresentamos, ela é bancada com recursos exclusivamente do governo do estado. Toda ela. A pesquisa que está sendo desenvolvida entre o governo do estado, o Ministério da Saúde e o CDC, que é o Centro de Controle de Doenças, que é um órgão federal de saúde americano, todos os custos de deslocamento, de profissional, de diária, tudo isso, até então, é o governo do estado que vem assumindo. Continuada e a tecnologia sendo usada por profissionais de áreas remotas. Sou desespero. Olha, deixa eu confessar uma coisa. Nós não recebemos ainda absolutamente nenhuma verba extra para o combate do próprio mosquito Aedes aegypti, muito menos das consequências e do tratamento das crianças com microcefalia. O Aedes aegypti está aqui há 31 anos. Isso é uma vergonha nacional. Isso não é uma vergonha de um governo, não é uma vergonha nacional. É uma vergonha para nós, população também. Compreende-se? Porque um país que tem um nível de tecnologia como o Brasil tem, não conseguir dar conta, repito mais uma vez, da única forma possível, que é a mobilização social. Porque 80% dos focos está dentro de casa. Se você olhar para o Rio de Janeiro, como é que é possível você dar conta de cada apartamento daquele e de cada casa daquela? Ou seja, as pessoas têm que dar conta. Não tem como ser o universo.